Thaís e estou fazendo aqui essa participação para a live da fogueira, porque sou muito grata à fogueira pela oportunidade de ter dançado o meu primeiro ano como rainha aqui na Fogueira da Paixão. Uma pessoa que nunca tinha dançado na vida, foi chamada assim logo de repente, né, para ser rainha da fogueira, e para mim foi uma surpresa muito grande. Sou muito grata à fogueira pelo desenvolvimento que eu tive como brincante, como pessoa. Se eu danço como eu danço hoje, é graças à Fogueira da Paixão.